João! Ô, meu filho! E esse olho aí? Não melhorou ainda? Tá melhorando devagarinho. Ah, vamos que vamos, né? E aí? Ó, sabe que qualquer coisa que você precisar, pode dar um toque, né? Ó, tá aqui. Desculpa a demora. Imagina, você teve que ir até o centro buscar e tal. Não foi nada. Valeu, tá? Tá alguma coisa errada? O dinheiro tá todo aqui? Ah, sim. Considere um presente meu pra você. Nem te esquenta. Presente? Como assim? Ora, você cuida da rua, varre, dá comida pros cachorros, não dá festa até tarde, incomodando toda a vizinhança. Não entendi ainda. Por que você pagou meu remédio? É o seguinte, tô me candidatando a vereador na cidade e eu acredito que as pessoas de bem devem ser valorizadas, defendidas. Enquanto eu não vou sendo eleito, vou seguindo minha postura de vida, cuidando de pessoas de bem como você. Não posso aceitar o remédio. Que isso, João? Tua mãe precisa dele. Não pode sair de casa assim com ela desse jeito. Ó, você tá se metendo nos meus problemas. Ó, longe de mim. O que eu quero é te ajudar. Nada em troca. Nada em troca. Sério. Se bem que eu desconfiei quando você mandou o áudio lá no grupo, sabe, do bairro, perguntando se alguém precisava de algo. Vou te falar uma coisinha aqui. A gente se ajuda como comunidade, tá bom? Não tem essa de ganho próprio, não. Ah, João. Você tá pensando errado de mim, hein? Isso me ofende. Ofende? O que ofende é a gente querer comprar meu voto. O que ofende é a gente tentar usar de pretexto as minhas dificuldades financeiras pra roubar meu voto. Ofende é eu ter que viver nas circunstâncias que eu vivo cercado de urubu em volta. Quer saber? Pega teu remédio que você pagou, dinheiro é meu e passa bem, tá? João, amigos, pelo menos. Meu voto vale muito mais que isso.